Hoje? Tinha show aqui hoje? Oi? Tinha show aqui hoje? Eu não, porque ia ter pra essa. Os cantores estão ali, né? Tô pensando. Aí você não pode cantar, Ô, irmão, tá gravando aí, não? ali não pode deixar. Lá que fecha os trem. Tá bom, compadre. Se ele arrumar um registro lá, ele pega o... Mas ele é tratado do jeito, ó. Vai ter que cantar ali. Mas tá, tem um ali embaixo da sua cadeira, hein? Assim na traseira dela ali, a 10 ela vai.